às 10 horas e 12 minutos do dia 9 de novembro de 2023, na condição de presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a apurar as causas e formas de prevenção e combate dos casos de violência cibernética contra as mulheres no Estado do Rio de Janeiro, e contando com a presença da excelentíssima senhora deputada Índia Armelau, relatora dessa CPI, dou por abertos os trabalhos da 14ª reunião ordinária com a seguinte pauta: exposição e debate sobre o tema da violência cibernética contra a mulher, com a participação via plataforma Zoom da senhora Carolina Carvalho, terapeuta especializada em saúde mental da mulher, ativista, idealizadora e diretora do projeto Mulher Solta Tua Voz, da senhora Helena Rossi, professora, historiadora, educadora popular e também responsável pelo projeto Mulher Solta Tua Voz, da senhora Carla Albuquerque, jornalista investigativa, produtora do canal Operação Policial e do programa Investigação Criminal, que está nas plataformas de streaming, Prime Video, YouTube, Viacom, Discovery, Samsung. Além disso, produtora da maioria dos documentários e séries documentais e programas de realidades ligados à área policial e de investigação criminal. Quero justificar aqui a ausência da deputada Tia Ju, que se encontra vice-presidente dessa CPI, que se encontra fora do Rio, numa agenda da União das Assembleias Legislativas do Brasil, UNALE, e está em deslocamento o deputado Luiz Paulo. Eu vou pedir a cada uma das expositoras que apresente suas considerações pelo prazo de 20 minutos, começando aqui pela doutora Carolina Carvalho, terapeuta especializada em saúde mental da mulher. Antes de abrir para a doutora Carolina, fazer apenas aqui algumas observações no sentido de direcionar o tema que nós estamos discutindo aqui. Na verdade, as senhoras que estão em São Paulo, essa CPI, ela é fruto de uma continuidade de debates que se vem tramitando nessa casa desde a primeira CPI, que foi da violência contra a mulher, a segunda CPI, que foi do feminicídio, e nos dias atuais, tratando da questão da violência cibernética. Então, hoje, nós temos clareza de que essa violência que acontece no mundo real, palpável, que se identifica fisicamente, ela também se reproduz no mundo das mídias sociais. Por outro lado, também ficou claro ao longo dos debates produzidos na sua casa que a violência cibernética, a exemplo da violência contra a mulher de um caráter genérico, ela também exige a criação de uma rede de proteção à mulher. Não basta um bom registro de ocorrência e uma investigação policial eficiente ou uma denúncia por parte do Ministério Público. É preciso que a gente caminhe por outros por outras áreas, seja na questão do atendimento a essa mulher, na questão da educação, na questão da saúde mental, na questão exatamente também de criar ferramentas que esclareçam essas mulheres, né, o crime a qual elas acabam sendo submetidas, então que permitam que essas mulheres se sintam sujeitas de direito e possam então buscar o atendimento policial e os outros atendimentos tão necessários. Então acho que no dia de hoje as duas, tanto a doutora Carolina quanto a doutora Helena, indicadas aqui pela deputada Zeidan, sem dúvida nenhuma vão poder trazer esse outro olhar, um olhar fora da atividade policial. E no que se refere à doutora Carla, que é uma jornalista investigativa, eu quero chamar a atenção os episódios ocorridos no dia de ontem, em que houve várias ações da Polícia Federal, né, exatamente tratando de questões de violência, não necessariamente no dia de ontem, de violência cibernética contra a mulher, mas que a mídia social, né, essa foi a grande ferramenta de impulsionar atos de violência. Então, sejam muito bem-vindas à nossa CPI. E eu começo, então, com a doutora Carolina, que fez um pedido para, logo em seguida, poder se ausentar em razão de um compromisso já anteriormente estabelecido. Doutora Carolina, por favor. Bom dia.
Bom dia a todos, obrigada pelo convite. Bom dia, deputada Marta. Essa queria fazer uma lenda que nós não estamos em São Paulo, tá, gente? Nós somos do Rio de Janeiro. Ah, desculpe, tá, alguém chegou para nós que a informação seria porque estaria em São Paulo, me desculpe. Não, somos do Rio, então talvez isso até colabore ainda mais para a gente ter uma noção, não só em nível Brasil, mas especificamente do nosso estado, tá? Do que tem ocorrido. Então, eu trabalho, né, com atendimento psicoterápico para mulheres. E ao longo dos meus atendimentos, eu trabalho de forma particular, eu vi que tinha uma necessidade de expandir isso. E foi daí que surgiu o projeto Mulher Solta a Tua Voz, tá? Então, o nosso foco especificamente com o projeto tem relação com esse atendimento a meninas e mulheres em situação de vulnerabilidade. Então, essa vulnerabilidade, ela vai não só da parte econômica também, mas da parte emocional. E aí a gente tem essa atuação muito em escolas públicas do Rio de Janeiro, tá? E também em abrigos, tanto de menores de idade quanto de adultas. E a primeira coisa, já que eu posso falar, é que quando a gente fala muito em questão de violência cibernética contra mulheres, eu acho que o senso comum, de fato, tá, é que vem à cabeça que a perseguição, né? Perseguição, ameaça, esse tipo de coisa, em especial vindo de relacionamentos amorosos ou ex-relacionamentos, tá? Mas não só isso, existe uma gama de outros assuntos que estão relacionados, dos quais me preocupam bastante, em especial com meninas menores de idade. Claro que a gente tem que olhar para as mulheres adultas, mas tem uma coisa acontecendo muito grave com meninas, tá? E eu até pontuei alguns pontos que, de casos para a gente trazer aqui a lembrança para exemplificar, né? Porque quando a gente fala disso, eu também queria botar o seguinte: tem discurso de ódio, que é a misoginia, que ela ainda não foi criminalizada, né? Mas isso é muito naturalizado em redes sociais, porque é tido como terra de ninguém, né? Então, essas coisas de xingamentos contra mulheres, podem ser mulheres que estão na política, no judiciário, mulheres comuns mesmo, a gente vê. Eu tenho a minha página em rede social, em especial no Instagram. E uma das coisas que eu faço é justamente tentar me blindar da melhor forma possível, porque sim, essa violência é muito comum, né? Então, eu, com o conhecimento que eu tenho, tá, para evitar o que a gente vai falar mais para frente um pouquinho da questão dos danos que podem trazer a saúde mental da mulher, eu tento fazer filtragem de comentários, bloqueio, isso tudo, mas a gente sabe que isso é um paliativo, né? E que essa informação não chega a todo mundo também, então tem que ter esse contrassenso, que é o que vocês estão buscando aqui. E aí, o que eu queria citar também, nos casos que eu enumerei, o primeiro ponto que a gente teve recente, aquele caso da plataforma Discord, né, com as meninas, nossa questão de violência cibernética, tá? Nós tivemos também, eu queria citar dois casos específicos, um saiu até aqui nos jornais do Rio, mas ele está ligado a um dos abrigos que a gente atua, que é na Casa da Acolhida, no Catete, onde uma das meninas, de 13 anos, foi aliciada sexualmente por um funcionário. Ele já está preso, tá? Mas como que ele utilizou isso? Ele adicionou ela num grupo de WhatsApp com conteúdos sexuais, tá? E aí a gente vai tendo, nesse caso da menina, recentemente, aí, que, de 15 anos, que foi abusada por dois homens, não, de 20, 22 anos, onde ela só ficou sabendo através dessas filmagens, tá? Tem um outro caso que ele não foi do Rio, ele é da região sul do Brasil, mas eu acho importante pra gente falar, de uma loja que até apoia a gente, e nessa loja, durante uma campanha, foi feito um vídeo com uma menina de 13 anos para falar sobre o primeiro fluxo menstrual, e foi lançado em todas as plataformas, tá? TikTok, Instagram, tudo mais. A dona dessa loja não tinha ideia do nível de violência que existe nas redes, e ela ficou simplesmente apavorada, porque era uma enxurrada de comentários violentos e pedófilos, tá, vindo de todos os lados. Não satisfeito apenas em estar ali no TikTok, que foi a primeira coisa que ela notou de impacto, começaram a ligar para a loja dela, a mandar e-mail, acharam o telefone pessoal dela atrás dessa menina menor de idade que fez a campanha, e com esses comentários bárbaros, tá? E aí a gente tem tudo isso, e uma das coisas que fica assim, né, tá, tudo bem, como é que a gente lida, que é o que a gente tá falando, mas quais são os impactos, tá? Não só nessas meninas,
que estão começando a vida com esse bom, essa coisa, esse bombardeamento, tá? Eu não citei nem aqui, mas eu só queria deixar essa informação, que eu não vou adentrar, mas que tem junto com aí essa questão da pornografia infantil, né, e pedofilia, que parece que não está muito conectado, mas está, tudo se fala, quando a gente está falando de violência cibernética, não é só a questão do escrito, do discurso de ódio, né, até porque o que a gente fala, em algum momento, dependendo do contexto, isso vai ser colocado em prática ou já foi, tá? Então, esse é um dos pontos que eu gostaria de salientar, e aí o que que acontece diante disso? É, eu digo que as redes sociais, elas se tornaram altamente insalubres, né? Tem coisas muito boas, mas tem um nível muito perigoso, né, dessa questão da violência, tá? Por isso que eu faço assim, de ponto de tentar blindar o máximo possível a minha página, porque eu penso que se é um ambiente de saúde mental, como que uma mulher vai entrar ali para buscar uma informação e vai estar com um nível de violência, de xingamento, porque isso ocorre, né? Agora, quando, como eu arrumei as formas de blindar, não. A senhora conclui. Tá. Então, essa é uma coisa que eu sempre penso, tá? Porque são relatos que eu já escuto muito de mulheres. Ah, eu não vejo mais informação não sei aonde, isso na rede social. Não estou nem falando de outros ambientes que essa informação não chega, tá? Que é o nosso nível de atuação do projeto, que é levar o acolhimento e a informação. Mas na rede social, o que que eu tenho de relato? Eu evito agora entrar em certos ambientes, até quando é direcionado para informar sobre violência, tá? Contra a mulher, porque é insalubre, porque eu me sinto pior. É muito comentário violento, às vezes eu respondo alguma coisa, ou eu boto um relato meu e vem uma coisa mais violenta em cima, não só naquela postagem da rede social, mas também no privado dessa mulher, né? Às vezes vai um comentário, vai um ataque direcionado, tá? Então é esse o nível que a gente tem, porque não tem mais um limite, né? A violência, quando a gente fala de rede social, ela não está ocorrendo, ocorreu presencial, não. Você pode estar dentro de casa protegida, mas você não sabe, né, quando ela vai ocorrer, porque essa é a questão, as barreiras se perderam, tá? Então ela pode ocorrer a todo momento, e a gente já está falando no mínimo de um nível aí de ansiedade, isso no mais leve, tá? A gente está no ponto mais leve de uma ansiedade, de uma crise de ansiedade, na questão de lidar com redes sociais e tudo mais. Só que aí a gente vai tendo as gradações, né? Que é, a gente vai ter automutilação. Eu posso citar exemplos, por exemplo, das menores de idade que estão expostas, né, a esses tipos de violência. A gente pode ter, sim, evasão escolar, né, a gente pode ter a exclusão social, a isso não só com menores de idade, mas com mulheres adultas, que a gente pode incluir nisso até pornô de vingança, tá? A gente tem também outro caso que eu lembrei agora, que eu acho importante. É recente o caso do Santo Agostinho na Barra, né, onde os meninos pegaram e através da inteligência artificial simularam o rosto das outras alunas, né, em imagens pornográficas. Então a gente tem tudo isso. Pode ter sim exclusão, né, social, problemas de relacionamento, essa automutilação, crise de ansiedade que pode virar uma síndrome do pânico, tá? Depressão, automutilação, como eu falei, né? E no pior dos níveis, na pior hipótese, aí a gente tem o suicídio que ocorre. Tá? E aí dentro dessas situações, quando a gente tem incluindo questão do abuso infantil, no abuso de menores, a gente pode ter também transtornos alimentares, tá? E junto com a automutilação, porque às vezes está muito conectado também. E uma coisa que eu acho importante lembrar em falando de mulheres adultas, porque a gente tem inclusive essa questão de queda de rendimento no trabalho, quando não abandono, dependendo da situação que ocorre. Então eu acho que assim, eu tentei resumir os principais pontos e eu estou aqui aberta ao que vocês tiverem de pergunta. Obrigada, eu só quero já desde o início registrar aqui que deputado Augusto Paulo, logo depois do início da deputada, da doutora Carolina, já está conosco pelo Zoom. Eu vou abrir aqui para a deputada Indy, para o deputado Augusto Paulo fazerem as suas considerações, porque a doutora Carolina vai precisar se ausentar. Deputada Índia, quer fazer alguma pergunta? Eu só queria agradecer a explanação, falar que realmente a violência, né, nas redes sociais
está acontecendo com todos, né? No nosso caso, estamos falando especificamente de mulheres, mas as meninas, cada vez mais cedo, vêm se expondo na internet, então vêm recebendo muitos ataques. E as doenças, o suicídio, mutilação, né? Como a senhora falou, realmente está muito em alta, porque eles estão procurando um padrão que não existe, né? Que é o padrão que a rede social coloca, todos são felizes, todos são perfeitos, e a gente tem que começar a colocar que isso não existe. Então, assim, realmente é uma preocupação muito grande com as nossas meninas que se deixam influenciar por um padrão de vida para agradar a todos, agradar os meninos, agradar as meninas. E isso muito me preocupa, porque elas acabam vivendo algo que elas não são. E uma hora, né, elas acabam realmente ficando perdidas aí e a gente não tem um apoio psicológico, que é o que a gente estava falando nos colégios aqui, para estar junto com essas meninas pelos ataques e por se perderem realmente atrás de um sonho que... não existe a perfeição que elas tanto procuram. Então, eu queria muito agradecer. Fiquei feliz de saber que a senhora é do nosso estado e que os dados realmente que, né, que a senhora traz são do nosso estado. Muito obrigado. Deputado Luiz Paulo. Bom dia, deputada Marta Rocha. Sentindo sua falta, hein? Sentindo sua falta. Estou aqui na alergia, vou atender uma pessoa daqui a pouquinho, vou seguir. Mas não queria perder aqui a primeira preleção da doutora Carolina Carvalho. Olha, deputada Marta Rocha, eu gostei muito do que ouvi, mas saio daqui, dessa preleção, mais assustado do que nunca. A violência, segundo a nossa relatora, ela não para de aumentar, e o que a gente vê na rede é exatamente isso. Por mais que se esclareça, se lute, as pessoas cada vez estão mais agressivas e violentas na rede. A gente vê acontecendo aqui no cotidiano do parlamento, e ela sintetiza o faixa etária de amadurecimento das mulheres que são vítimas. As mais jovens, as crianças, vão ter transtornos alimentares e automutilação. Essa é uma hipótese. As adolescentes vão para síndrome de pânico e, algumas vezes, a tragédia do suicídio. E as mulheres mais maduras, no mínimo, queda de rendimento. Olha que quadro trágico e, ao mesmo tempo, realista. E fazer diante disso? Vossa Excelência participou junto comigo, sentido que promover aquela lei do apoio psicossocial e econômico na rede pública, no corpo docente e no corpo discente. Inclusive, andando aqui no orçamento para essa área, que a questão está cada vez mais grave. Eu queria só, não era fazer uma pergunta, dizer que a preleção foi muito, muito clara, muito precisa, né? E a oportunidade dessa CPI de botar o dedo nessa ferida e propor algumas possibilidades de mitigar um assunto tão grave e sério, que afeta nossas cidades, os nossos 92 municípios, nosso estado, nosso próprio país. Obrigado aí pela oportunidade e agradeço a atenção da doutora Carolina Carvalho. Eu queria conduzir apenas uma pergunta na linha das observações feitas tanto pela deputada Índia quanto pelo deputado Luiz Paulo. Eu venho da Polícia Civil. Então, a gente sempre observava que, de alguma maneira, no caso da pedofilia, a criança, de alguma maneira, ela dava sinais de que estava sendo vitimizada numa ação específica aí, né, da questão da pedofilia. E assim me parece também que nos outros tipos de crimes, né, as adolescentes, as próprias crianças também, porque a criança aí a gente volta lá para a pedofilia, mas as adolescentes, elas também dão sinais de que algo não vai bem.
E muitas das vezes, no caso das crianças, isso é muito mais grave, porque muitas das vezes as famílias, elas não têm a capacidade de valorizar a fala da criança. A fala da criança, ela é desqualificada, né? Então, a minha pergunta, doutora Carolina, é se a senhora verifica, a partir da sua experiência, alguma modificação no comportamento da escola, no sentido se a escola está preparada preventivamente para identificar esses sinais, né? E, de alguma maneira, acolher aquela criança, sobretudo adolescente, né? Acho que quando a deputada Índia coloca aqui esse perfil, né, que é exigido das mulheres, que não é um perfil que corresponda, por exemplo, à realidade brasileira, né, é se a escola de hoje ela já tem algum tipo de conduta que seja proativa e preventiva no sentido de interromper esse ciclo de violência, de acolher essa adolescente e de também encaminhar essa adolescente também, não só para o necessário procedimento policial, se assim entender a sua família, mas pelo menos de acolher para uma outra rede de atendimento que não seja necessariamente a realização de um registro de ocorrência. Eu posso falar que, infelizmente, tá, o que a gente já viu, a maioria não tem preparo. Isso é uma coisa que nós verificamos, a gente colocou, inclusive, no nosso projeto do escopo, tá, porque falta um preparo dos profissionais. Falta um preparo dos profissionais que estão ali no primeiro atendimento, seja quando é policial, muitas vezes, na unidade de saúde, na própria escola mesmo, seja de uma assistente social, de um orientador educacional. Existe muito não saber lidar, ou então deixa para lá, tá? E existe muitas vezes, infelizmente eu já vi, de professores de, mas questionaram uma menina que foi, de repente, exposta numa rede social, né? Foi abusada e exposta. Tem um caso desse recente. E no grupo de professores, porque uma professora entrou em contato comigo tentando buscar uma informação de como que eu posso lidar com isso, como eu posso ajudar essa menina. Porque ela está faltando na escola, justamente, né? A mãe dela veio falar que ela sofreu um abuso coletivo, foi exposta, ela está faltando na escola, já tem quase 2 meses, eu não sei como lidar. E os outros professores estão duvidando, estão falando que, na verdade, ela está faltando porque ela não quer ver a aula, ou então porque ela é mais dada e coisas assim. E aí a gente vê um nível de despreparo, tá, em todos os âmbitos. E, inclusive, eu posso citar não só da escola, não me foi perguntado da escola, mas eu gostaria de adicionar, que para mulheres adultas também. Esse é um incômodo pessoal que eu tenho, tá? Existe um despreparo em lidar com essas nuances de violência. Porque, sim, elas aparecem na criança, aparecem na adolescente, aparecem também na mulher adulta. Tá? Então, o que eu digo assim, a gente tem por um costume de tratar sintomas algumas vezes, né, e da criança ignorar, ou do adolescente até botar como um adolescente que está rebelde, mas não olhar o que existe por trás, e aí só transferir isso para a mulher adulta. Então, de repente, um comportamento da criança mais irritadiço, ou mais calado, né, um adolescente que está mais rebelde, uma mulher adulta que está mais estressada, ou que está com picos de ansiedade, muito depressiva, aquilo é um sintoma. Né? E eu acho que aí falta isso para os nossos profissionais de uma forma geral, esse tipo de informação, tá? De que a gente está olhando para o sintoma, a gente tem que olhar o que tem por trás, e na verdade não precisa ser nem um profissional de saúde mental para conseguir colher isso. Né? Porque quando você tem esse tipo de informação básica, e fala para a pessoa, vamos para o acolhimento, escuta. Só escuta, né? Se abre a ouvir. Quando você só faz isso, não me abre a ouvir, pipoca de todos os lados, né? O que acontece nas escolas quando a gente vai. Aí vem informação, foi abusada dentro de casa, não sei o que, expôs foto minha íntima, não tá. E vem de todos os lados, vem dos abrigos quando a gente vai, vem dos meus atendimentos particulares. Então, assim, é o básico, né, o acolher e ouvir, tá? Não sei se eu respondi, se precisar de mais alguma coisa, é só perguntar.
Respondeu sim, com certeza. Então, agradecendo aqui a doutora Carolina Carvalho, que vai precisar se ausentar. Eu, então, passo a palavra à doutora Helena Rossi, professora, historiadora, educadora, responsável também pelo projeto Mulher Solta Tua Voz, nesse ato sublime da maternidade, que pouquinho antes de nós começarmos, ela estava com... É menina ou menina, doutora Helena, com seu bebê? É menina, o Jorge. Ah, muito bem. Então, seja bem-vinda. A senhora tem 20 minutos para a sua exposição. Obrigada, doutora Carolina. Pode se retirar, que eu entendo perfeitamente essas questões de agendas aqui. Obrigada. Eu vou sair às 11, tá? Tá bom. Fique à vontade. Muito obrigada. Doutora Helena? Gostaria de agradecer o convite da deputada Marta Rocha, nosso projeto está aqui hoje, agradecer aos deputados e deputadas presentes e todo mundo que está assistindo pela TV Alert. Eu vou contar um pouquinho, né, do que o nosso projeto faz, né? Porque a gente atende esse público mais vulnerável, que sofre essas violências, que está tratando na CPI também essas violências. E é o que a Carol trouxe para a gente, né? Que é o acolhimento, é a escuta. A gente, quando atua nos abrigos, a gente atua em 3 abrigos, hoje em dia, 2 adolescentes, sendo um desses de adolescentes que estão ou grávidas ou já têm seus bebês porque foram abusadas. É abrigo de mulher adulta, a gente vai à escola pública. Em todos esses ambientes, a gente inicia, né, levando o tema da pobreza menstrual, a gente leva kits de higiene, todos os itens que precisam, mas a gente vai além da caridade, desses itens mais emergenciais, a gente leva esse acolhimento, a gente leva essa escuta e a gente leva também para essas meninas e mulheres a possibilidade de que elas compreendam também a violência que elas estão sofrendo. Porque a violência é o que, acho que não lembro quem foi, se foi a Carol, se foi a deputada, que é o sintoma, né? Então, quando chega na delegacia a denúncia, quando uma menina se mutila, quando uma mulher tem queda do seu rendimento, é a ponta do iceberg que já vem acontecendo, né? E a gente proporciona também que, com o tempo, elas não sendo só capazes de compreender a violência que elas passam, como que elas compreendam também a estrutura dessa violência, o porquê que elas sofrem essa violência. E eu acredito que é importante a CPI também se aprofundar nessa questão, né? Por que que as meninas e mulheres estão cada vez mais sofrendo violência na internet? Né? Por que que tem meninos tão novos já utilizando a inteligência artificial para cometer violência contra suas colegas? Por que que a gente está assistindo um aumento de meninos que, armados, cometem violência nas escolas? Né? O que que está acontecendo? O que que é isso? Isso é violência masculina, que está cada vez mais forte no Brasil. Né? A gente está assistindo um avanço dessa violência que é masculina, a gente precisa dar esse nome. Eu acredito que, nomeando, né? E é que esse é o espaço para isso. A gente aí sim consegue realizar políticas públicas efetivas para proteger as meninas e mulheres. A gente consegue elaborar e votar leis que sejam efetivas para a defesa das meninas e mulheres contra essas violências. Porque se a gente não for capaz de nomear, não for capaz de compreender de onde que está vindo, que estrutura é essa, por que que está aumentando, porque a gente precisa admitir que está aumentando essa violência. Não é apenas as mulheres agora estão conseguindo denunciar, a gente ouve muito esse discurso, principalmente na mídia, mas não é. Quando a gente pega os dados, né, de segurança pública, a gente consegue perceber que houve sim um aumento. A cada ano que passa, meninas e mulheres estão cada vez mais inseguras. Elas estão inseguras nos seus lares, elas estão inseguras quando vão à escola. E a violência na escola é muito sintomática, porque que ambiente é esse, ambiente escolar? Eu sou professora de história, né? É um ambiente muito feminino, é um ambiente onde estão as crianças, né, que são vítimas dessa violência masculina, porque são vistas como fracas,
E quem é que está na escola dando aula em sua maioria? São professoras, né? O grosso do magistério do ensino básico é de mulheres. Então, a violência que acontece dentro da escola, esses meninos que se armam e entram e atiram dentro das escolas, eles sabem o que eles estão atacando, né? E eles usam a internet, sim, eles usam a Deep Web para se organizar. Também é também uma violência organizada. A gente precisa admitir isso também. Não é um menino aleatório que tem um problema mental e que foi lá e cometeu essa violência, não. Meninos e homens estão se organizando na internet para cometer, de forma organizada, violência contra meninas e mulheres. Tanto a cibernética, como é o caso dessa CPI, como violência física, violência psicológica no próprio presencial. Perguntou sobre se está preparado ou não, né? Os ambientes não estão preparados para prevenir essas violências. As escolas não estão, os lares muito menos. Outros profissionais, como assistentes sociais, psicólogos, também não estão preparados para prevenir muito menos, porque a prevenção, ela depende tanto da formação do profissional, como também depende de admitirmos o problema. Enquanto sociedade, enquanto parlamento, precisamos admitir que temos um problema acontecendo, que esse problema ele é causado pelos homens e agora cada vez mais por meninos, e isso eu considero, assim, como professora, muito assustador, né? E muito desesperançador, porque os meninos, eles são o futuro. Então, se cada vez mais a gente está encontrando garotos de 11, 12, 13 anos já nesse nível de violência, o que será de nós enquanto Estado, enquanto país? O que será das meninas e mulheres daqui para frente? Né? Então, a gente precisa admitir que existe um foco, que é a eliminação física, simbólica, psicológica de meninas e mulheres. É essa a razão, e aí eu acho que contamos muito com os deputados e deputadas para, a partir daí, elaborarem leis efetivas, políticas públicas efetivas. Nós, enquanto projeto, a gente procura, né, dentro do nosso limite, que é bastante, que a gente precisa de doação, tanto de itens quanto de dinheiro para continuar existindo. A gente não consegue atender um monte de menino e mulher, a gente não consegue transformar a estrutura, mas a gente consegue fazer a nossa parte. É o que a gente está procurando fazer, atendendo as vítimas e possibilitando que elas compreendam o que acontece com elas. Que elas, daqui para frente, consigam também identificar a violência simbólica, a violência psicológica que está começando a acontecer e conseguir ter ferramenta para superar isso, para conseguir sair de um ciclo de violência. Mas a gente conta com o poder público para que seja de fato efetiva e atenda todas as meninas e mulheres do nosso estado. Estou aberta a qualquer pergunta, qualquer comentário. Obrigada, doutora Helena. Deputada Índia Armelá, alguma pergunta? Não, obrigada. Deputado Luiz Paulo. Acho que ele não me ouviu. Deputado Luiz Paulo, alguma ponderação? Está fechado, deputado? O som está fechado. Não, deputada Marta Rocha, muito obrigado, nada a ponderar. Doutora Helena, quero só fazer uma observação na linha do que a senhora colocou aí, porque, na verdade, quando a senhora coloca a questão da educação, efetivamente o magistério é a profissão com a maior presença de mulheres, seguido pela enfermagem. E nessas duas pontas, na área da educação e na área da saúde, acho que o que a gente tem que fazer é ter uma escuta atenta e diferenciada. Porque no plano da violência física, a mulher vai chegar no hospital, dizer que caiu da escada, quando, na verdade, ela está sendo vítima de uma
violência, mas ela não se identifica como sujeito de direito, portanto, ela não tem essa capacidade de buscar ajuda e, de alguma maneira, ela tenta fazer essa intermediação do conflito. Na área da escola, se a gente focar ali na questão da criança, e quando conjugar criança e adolescente, conjugar os dados trazidos pela doutora Carolina e a sua fala, a gente vai ver que tem também sinais, né, de baixo rendimento escolar, de automutilação. Né? Então, a minha pergunta especificamente para a senhora é se essas pessoas que chegam ao projeto e que se identificam, né, que de alguma maneira elas passaram por algum equipamento, sobretudo um equipamento público, né, seja oriunda, se passou por um posto de saúde, se passou por uma, pela própria escola, se há uma interlocução, né, com esses equipamentos no sentido, né, de ter um novo olhar a partir daí. Quero traduzir aqui uma experiência pessoal minha. Eu fui, dos 31 anos que eu passei dentro da Polícia Civil, 20 anos eu passei dentro de delegacia. E somente uma única vez eu recebi um documento médico que orientava, né, que uma criança poderia ter sido vítima de uma violência sexual. Eu não estou querendo com isso colocar culpa em ninguém. Eu estou apenas dizendo da sensibilidade para esse tema. Se de alguma maneira, a partir já que vocês fazem atendimento a abrigos de adolescentes, meninas vulneráveis, e achei muito interessante a sua colocação da gravidez precoce, do abandono escolar, né, da exclusão social, se vocês têm uma interlocução nesse sentido com a área da saúde para identificar esses casos. A nossa experiência nos abrigos que a gente atende, elas passam por todos os equipamentos na saúde, elas passam pela escola, elas chegam a esse abrigo, né? Essas que vão ao abrigo foram identificadas, mas aí, quando elas vão ao abrigo, cuidado até que a Carol trouxe, elas passam por novas violências. Então, quando isso consegue ser identificado, essa adolescente, essa menina, ela não vai ser protegida, ela vai passar por novas violências e ela não consegue efetivamente sair daquela situação. E com certeza, deputada, não é questão de culpa, mas precisa realmente admitir que falta formação para conseguir prevenir, identificar, saber o que fazer, e falta também modificar o olhar desses profissionais. Porque muitas vezes não é que não identificou, mas se identificou uma violência que ocorreu dentro do seio familiar, que quando a gente fala de criança e adolescente é a maior parte, para não atacar a instituição família, porque a frase do não se mexe a colher ainda é muito forte, tenta-se outras formas de resolver. E acaba não protegendo essa menina, protegendo essa criança. Né? Então, o que a gente acaba atendendo são meninas que passam desde muito novinhas, né, Carol? Novinhas mesmo. Se tem relatos de desde os 3 anos. Né? Então, desde os 3, está com 15 já. Se são 12 anos sofrendo violência. E elas não conseguem ser atendidas no nível de ter uma proteção. Pode falar, Carol. Doutora Carolina, quer contribuir? Queria adicionar uma coisa a falar da Helena, que a ela está falando da infância e adolescência, e é preciso ficar claro que a dinâmica é exatamente igual, tá? Na questão cibernética, em termos do olhar para a vítima. É o sempre, mas o que que você fez? Sim. Uhum. Né? O que que você falou? Então, às vezes, pode ser numa postagem que a mulher fez. Se ela sofreu uma violência ali, se ela sofreu uma perseguição, o que você fez? O que que você falou? É a mesma dinâmica, né, da violência doméstica. É um olhar de culpabilização para a vítima. E aí isso acaba ocorrendo muitas vezes para a criança, para o adolescente. É o olhar de fato da culpa da vítima e não do agressor, da origem dessa violência. Tá? Doutora Helena, para concluir. Não,
a Carol já me contemplou, é isso mesmo. E como as pessoas têm as suas subjetividades, como elas já acabam culpabilizando a vítima, isso também atrapalha na prevenção e no atendimento. Obrigada. Então, mais uma vez, eu quero agradecer a doutora Carolina Carvalho, doutora Helena, e passar, então, para a Carla Albuquerque. E aí, Carla, me permita falar, Carla. Carla é uma jornalista investigativa, produtora de vários programas que atendem efetivamente esse olhar da investigação policial, né? E, por certo, no seu trabalho, você vem observando essa mudança comportamental, seria mais ou menos o que eu gostaria de te dizer, né? Ou seja, cada vez mais a organização criminosa ela também migra para a rede social, né? E, sobretudo, nos crimes cibernéticos, quando o alvo é a violência contra a criança. Acho que esse é um dado que a gente tem, né? E também quando você pensa aí na violência contra as mulheres, passando aí pela pornografia, passando aí pela pornografia de vingança, a inserção de uma imagem que num primeiro momento foi autorizada, mas que não foi autorizada para ser inserida num programa dessa natureza, num site pornô. Então a gente queria um pouco te ouvir sobre essa tua experiência e sobre esse teu olhar, né? Da mudança do comportamento que sai do mundo real e migra para o mundo das redes sociais. Por favor, você tem 20 minutos, por gentileza. Ok, muito obrigada, nobre deputada, nobre deputados. Infelizmente, eu não trago boas notícias, né? Eu trabalho nessa área do jornalismo investigativo, do documentário investigativo, desde 2007, né? Eu produzo a grande maioria dos programas que vocês assistem aí nos streamings, e a gente deixa aí em especial Investigação Criminal, no qual eu já produzi mais de 150 episódios. Eu nunca vi crimes tão bárbaros e tão horríveis perpetrados por pessoas tão jovens. O que é mais preocupante é que nós não temos o apoio das plataformas de comunicação. Eu vou trazer aqui em especial a plataforma Discord, que é uma plataforma de comunicação muito usada pelos jovens. E o que acontece? Nós não tínhamos, até poucos meses atrás, uma representação legal. Ou seja, eles não respeitam as leis do nosso país, eles não respeitam o Estatuto da Criança e do Adolescente. E, infelizmente, crianças muito novas, e quando eu falo muito novas, eu estou falando de crianças de 9 anos de idade, cometendo e passando, né, sendo vítimas de crimes horríveis dentro dessa plataforma. Mas não é só ela, né? Nós temos aí crimes sendo cometidos no Instagram, no TikTok, no Telegram, no Twitter. É uma enxurrada de crimes. Eu, particularmente, sou muito fã da tecnologia, mas tenho que dizer que o Vale do Silício, para mim, hoje é o Vale do Ilícito. Está mais do que na hora dessas plataformas serem reguladas. Elas podem contribuir, elas têm tecnologia suficiente para contribuir com os agentes policiais, com as autoridades policiais, como muito bem disse a deputada Marta Rocha, que trabalhou anos na Polícia Civil. Hoje, a polícia está às cegas em relação ao que está acontecendo. Quem colabora efetivamente, e eu preciso deixar isso muito claro, são jovens. São jovens que estão hoje infiltrados e que nós conseguimos trazê-los, né, pro lado do bem, para que ajudassem essas vítimas. Eu quero deixar aqui um fato que, para mim, é muito chocante. Eu já conversei com mais de 100 vítimas, meninas. É assim, isso não faz parte do meu trabalho de jornalista, mas eu não tenho como deixar de lado vítimas em desespero. São meninas desesperadas, que não sabem o que fazer, porque estão dentro desse núcleo de violência muito grande. Eu já vi meninas mutiladas do pescoço até a coxa, onde não tem um pedaço do seu corpo que não tem um corte. Meninas que cortaram o pescoço, meninas que colocam punhais, facas nas suas partes genitais, introduzem, meninas praticando crimes horríveis como
matando animais, colocando porquinhos da Índia dentro de micro-ondas, gatos no congelador. Assim, são coisas tão absurdas e bizarras que me faltam palavras. E todas essas vítimas, elas foram levadas para dentro dessas plataformas, né, para o que eles chamam de servidores. Esses servidores, no caso, né, dos servidores de crimes, eles chamam de panelas. Então, eles são paneleiros, né? E dentro dessas panelas, eles têm salas, onde você tem a sala de luz, que é onde eles vão matar animais, eles vão colocar uma menina para sofrer um estupro virtual, eles vão colocar uma menina para se automutilar, e entre outros crimes. Mas você vai encontrar salas onde eles vão distribuir pornografia infantil, e aí é um vasto lixo horroroso de pornografia infantil. Aí você vai ter outras salas onde eles estão vendendo drogas, não só drogas, mas eles vendem também remédios como alprazolam para essas meninas e outras pessoas, inclusive tem quantidade mínima. Tem o Pix, você faz um Pix. Ou seja, existe toda uma cadeia que pode, inclusive, ser rastreada. Eles estão muito confortáveis cometendo crimes. Qual é o lado bom de tudo isso? Os agressores também me procuraram, eu já falei com mais de 80 agressores, né? Eles querem, porque eu acabei virando um ícone da questão da luta contra esses crimes no ambiente virtual, né? Nós já conseguimos arrecadar mais de 120 gigabytes de material para que façam parte aí das investigações policiais, né? Ontem, no Rio de Janeiro, dois rapazes foram presos planejando massacres em escola, né? Nós estamos aí acompanhando uma menina de 13 anos de idade no Rio de Janeiro que está sendo aliciada para promover um massacre numa escola. E aí eu acho que a gente precisa abrir um parênteses aqui, que é o seguinte: a questão da saúde mental. Para mim, esse é um dos piores problemas. A gente está vivendo uma epidemia de saúde mental que está se transformando em segurança pública, porque são pessoas que estão cometendo crimes. Temos uma menina no Rio de Janeiro, em São João do Meriti. O que que acontece? Até para a gente entender por que que essas pessoas vão parar e vão fazer o que elas estão fazendo. A realidade da vida dela é horrível. É uma menina que é filha de uma mulher que é garota de programa, que expõe as filhas a um ambiente de violência doméstica, coloca as filhas em contato com seus clientes, nos quais eles dizem que poderiam e gostariam de abusar dessas meninas também. A mãe usa um telefone celular para conversar com seu namorado dentro do sistema penitenciário do Rio de Janeiro. Uma das meninas filmou e me mandou esse vídeo. Ou seja, quando você vê, né, essa estrutura familiar, que é horrível, como é que ela faz para suportar tudo isso? Ela vai procurar algo pior. Ela entra dentro dessas panelas, ela é vulnerável e ela é mentorada. Isso é a pior coisa que existe. Os mais vulneráveis são mentorados para cometer crimes. Sejam eles ataques em escola, sejam eles buscar outras pessoas para serem mutiladas, porque eles estão viciados em violência. Infelizmente, o nosso consumo, inclusive o de violência, também é comercializado. Eu faço parte de um grupo de jornalistas internacionais, e eu posso dizer para vocês que estamos fazendo aí uma pesquisa bastante aprofundada, porque o consumo de violência, infelizmente, é vendido para a indústria do game, para que a gente possa ter o próximo game que seja tailor-made. Qual vai ser aquele game que mais vai vender? Eu preciso saber o que você quer consumir de violência. Então é assim, infelizmente, que essas plataformas acabam ganhando muito dinheiro, porque você entra de forma gratuita, mas tudo que você faz lá dentro, eles recebem dados, e esses dados, eles são transformados, eles ganham dinheiro com os nossos dados de consumo, de absolutamente tudo. Eles não colaboram, eles poderiam colaborar, eles têm inteligência artificial suficiente para isso, para colaborar com a autoridade policial, não é? Se está acontecendo um crime, o crime que aconteceu aqui em São Paulo, gente, ele poderia ter sido evitado, ele foi todo combinado na meia-noite do dia anterior, 5 pessoas tinham acesso àquilo, inclusive a própria plataforma tinha acesso a tudo que estava sendo falado ali dentro. O que que aconteceu? Nada. O menino foi para a escola, às 7:30 da manhã, matou uma menina com um tiro na nuca,
ainda saiu desferindo vários outros tiros dentro da sala de aula. A gente conseguiu, com a ajuda desses colaboradores que estão infiltrados dentro dessas plataformas, parar um aqui em Santa Catarina. Ontem, um outro rapaz foi preso com um arsenal de arma branca em São José dos Campos. Um menino bastante privilegiado, de um alto poder econômico. Ou seja, esses crimes estão espalhados no Brasil inteiro, inteiro. O Rio de Janeiro, infelizmente, é um grande alvo, até porque eles têm verdadeira fixação pelo que aconteceu em Realengo. Eles querem promover um novo Realengo. Então, nós precisamos da ajuda dos deputados. Eu encontrei e tenho ajudado deputadas, né, que também sofrem, né, como a deputada Duda Salabert, a Sâmia Bonfim, todas as deputadas de bancada feminista, da bancada LGBTQIA+, deputadas da bancada negra, todas são alvos. Eles são virulentos, eles são muito inteligentes, não vamos menosprezar a inteligência desses agressores. E temos um outro problema: a plataforma joga toda a culpa para a família. Vocês é que precisam controlar os seus filhos. Temos aí um problema seríssimo, que é o analfabetismo digital dessas famílias. Tem pai e mãe que não sabe mal ligar um celular direito. Você acha que ele vai entender o que acontece dentro do Discord? Aí o Discord diz: não, mas agora tem um controle parental. Aí aquele rapaz, ele fala: mamãe, meu nick é o Joãozinho 123. E ele criou mais outros 10, né, nicks de horror, onde ele está ali cometendo crimes. Eu conversei com vários pais de vítimas, pais de agressores, que estão em desespero. Eles não sabem o que fazer. Temos um outro problema, deputados, que é o seguinte: uma menina, quando ela sofre uma violência como essas, ela precisa, inclusive, fazer uma comunicação, né, à autoridade policial. A gente pede que elas vão até uma delegacia da mulher para que elas façam isso, mas elas precisam ir acompanhadas de um representante legal ou dos seus pais. A grande maioria dos pais não sabe desses crimes. Essas meninas não contam, elas têm medo, elas têm vergonha, elas estão... Quando você fala, você precisa contar, elas falam: então eu não quero, né? Eu vou me matar se a minha mãe souber. Olha o nível do problema que a gente está vivendo, né? Então, assim, muitos desses crimes não chegam até a autoridade policial, que não sabe também muito bem o que fazer. Nós temos uma polícia hoje que está muito bem treinada para lutar contra o tráfico, contra quadrilhas de assaltantes, entre outros crimes. Mas a nossa polícia ainda não está preparada para lutar contra, ter um enfrentamento contra esses crimes cibernéticos, né? E isso é muito sério. Essa menina hoje que sofreu a violência dessa forma, porque ela entrou nesse mundo, vamos dizer, né, na sua primeira experiência, né, sexual dessa forma, ela entende amor como violência. Ela é a vítima perfeita para se tornar uma mulher que vai procurar um homem agressor, um homem violento lá na frente. Ela vai ser uma vítima de violência doméstica lá na frente. Então, nós estamos vivendo um problema muito sério. Uma outra questão que eu gostaria de trazer aqui, e eu acho muito importante, a deputada vai me entender também: nós coletamos, né, as polícias civis de vários estados têm essa quantidade de boletins de ocorrência com as informações dos agressores, mas nós não temos um banco de perfilamento criminal, no sentido, por que essa pessoa resolveu entrar para cometer esse determinado crime. Como já tem nos Estados Unidos desde 1970, em vários países da Europa, todas essas informações são perdidas, né? Então a gente não consegue nem entender como é que é o modus operandi, por que ele vai fazer aquilo, como é que essa vítima, porque temos muitas meninas que de vítimas se tornaram agressoras depois, isso também é muito triste. Então, assim, a gente está com um problema muito sério na mão e precisamos da ajuda de vocês. Eu não digo que nós temos que ter mais leis, mas nós precisamos modificar as nossas leis, nós precisamos entender o que está acontecendo, porque inclusive esse jovem que é agressor hoje, ele vai se tornar presidente e diretor de empresa lá na frente. A gente não sabe o nível de violência que ele vai estar perpetrando, infelizmente, daqui a alguns anos.
Isso é muito grave, isso é muito sério. Eu tenho ajudado de todas as formas que eu posso, né? Hoje eu acho que o maior enfrentamento é conseguir o material para ajudar a autoridade policial, né? Para que ele... Nós já temos, para que vocês saibam, 51 agressores presos ou apreendidos, porque temos muitos menores de 18 anos. Então, assim, o número é muito alto. Esse número deve dobrar, eu acredito, porque são vários, vários espalhados em todo o país. E o que eles querem? Eles querem violência. Eles querem... Eles não gostam de mulheres, eles são misóginos. E se eles entendem que você é um alvo para eles, inclusive uma mulher, eles querem que você entre nessa história para promover um massacre. Eu vou trazer só um último dado aqui que eu acho que é muito importante. Durante esse período de investigação todo, né, inclusive de uma investigação jornalística que nós estamos fazendo, nós nos debruçamos, várias vítimas nos contaram que a grande maioria desses ataques que aconteceram em escolas foram mentorados dentro dessas plataformas de comunicação. Os mentores não foram presos, eles continuam soltos. Quem vai preso é... E eles falam, nós temos as falas, né? Porque eles gravam, inclusive, né, vídeos nessa plataforma, e eles dizem, nós não sujamos as nossas mãos. Então, alguém vai preso, mas eles continuam mentorando outras pessoas. E só para encerrar o que aconteceu em Cambé, no Paraná, onde um rapaz matou um casal de namorados que saía da escola, esse rapaz era mentorado por um outro que estava em Gravatá, em Pernambuco. Ou seja, olha o nível de interligação que eles têm e como estamos... Nós estamos ainda muitos passos atrás, nós precisamos avançar, nós precisamos apoiar, inclusive, o trabalho policial. Eu tenho feito tudo o que posso, tenho apoiado as vítimas, tenho conversado com pais, tenho conseguido, inclusive, ajuda psicológica para essas meninas, ajuda de cirurgia plástica, porque tem corpos que estão todos retalhados, né? Então, assim, é muito triste, porque nem sempre é possível retirar essas marcas que essas meninas vão carregar para todo sempre. É isso, me coloco à disposição para ajudá-los em tudo que eu puder. Obrigada. Deputada Índia. Só agradecer a explanação da doutora, mas eu não tenho perguntas. Obrigada. Deputado Luiz Paulo, quer fazer alguma consideração? Não, deputada Marta Rocha, agradecendo, porque é uma grande tragédia que a gente está vivendo. Obrigada. Eu quero fazer uma pergunta. E aí, te dizer, Carla, que foi muito rica a sua explanação, porque ela é uma explanação de uma pessoa que está olhando de fora, né? Não está ali necessariamente olhando para a investigação, ou olhando para a prevenção, ou olhando para o atendimento psicológico, mas um olhar altamente crítico e que dá bem uma dimensão desse problema que nós estamos vivendo. E aí eu queria destacar algumas questões que você colocou. Primeira questão da diminuição da idade para a prática do crime. Cada vez mais, como você coloca, né, a gente está vendo que nesse tipo de crime que está aí no mundo cibernético, cada vez mais a violência, a diminuição da idade para a prática desse delito. E aí a gente consegue olhar a prática do delito pelo jovem, né, no território real, digamos assim, mas a gente não vê aquele jovem como um criminoso. Esse olhar, para olhar para aquele jovem, né, que está por trás de um computador confortável, você não consegue identificá-lo como um criminoso. Então, acho que essa questão de você mostrar que no mundo cibernético, cada vez mais, a porta de entrada está reduzindo a idade, eu acho que esse é um alerta muito interessante que você faz. Por outro lado, você mostra também que essa organização criminosa, ela é muito detalhada, que você tem, inclusive, pelo tema que pegou até o argumento que você usa, né? Na verdade, há uma mentoria, né? Ou seja, há alguém preparado, não necessariamente que foi preparado para exercer aquela mentoria, mas que está no status da hierarquia dessa atividade criminosa, que faz com que ele seja um mentor
de outros jovens, jovens incautos, que surgem nesse momento. A segunda questão que eu acho que você coloca é que você coloca que a polícia, e eu concordo com você, quero te dizer que eu concordo com você, é, a polícia ela tem uma auto, a polícia ela não consegue alcançar a autoria intelectual daquele fato. Você consegue prender, né, identificar o autor, o executor, mas o autor intelectual você não consegue. Quando a gente joga para a realidade do Brasil, né, é, hoje o Estado do Rio de Janeiro tem uma delegacia de crimes virtuais já há bastante tempo, mas a gente já discute, e dentro dessa CPI é, já foi verificada a necessidade até de ter outras unidades que possam, de que a gente, e acho que você colocou também esse enfrentamento cibernético. Eu penso que, passando muito pela experiência do que eu ouço nessa CPI, é, tem que fazer parte da grade curricular do primeiro momento que você chega na academia da polícia, que aquele profissional, seja o delegado, seja o inspetor, seja o agente propriamente dito, ele tem que ter um aperfeiçoamento nessa questão da investigação cibernética. Porque se ele estiver lá numa distrital, se ele estiver lá numa delegacia de mulheres, ou se ele estiver numa especializada, ele possa utilizar essas ferramentas. E, por último, né, eu acho que assiste muita razão quando você fala que, infelizmente, a gente, isso, a gente não vê. E a gente pode dizer que há 20 anos o tema da segurança pública vem fazendo parte da agenda política do nosso país, né? E a gente não consegue ter ações, né, que sejam ações que, é, que organizem de uma forma é, nacional a atividade policial. Então, a gente não tem, por exemplo, né, um banco nacional de digitais, a gente não tem um banco nacional de perfilamento criminal, como você colocou, um banco nacional de DNA, que você possa identificar aí autores de crimes sexuais. Então, olhando para esse território todo e para todas essas suposições que você faz, se você fosse fazer uma única sugestão ao gestor público, né? Então, por exemplo, você está alertando para a gente aqui, embora não seja um papel da Assembleia Legislativa, que você tem que mudar as leis. Isso é claro, a gente percebe isso. Mas olhando a tua experiência, se você fosse apontar uma única sugestão ao gestor público, a quem ele que está no executivo e a quem está no parlamento, seja federal ou estadual, quais seriam as suas sugestões que você considera que seriam minimamente fundamentais para a gente ter uma estrutura mais eficiente para enfrentar esses crimes? Deputada, eu acho que a coisa mais importante é a regulação dessas plataformas. Isso é urgente, assim, já passou do tempo. As plataformas, elas precisam ser penalizadas. Quando a gente enxerga o problema da Boate Kiss, no Rio Grande do Sul, inclusive os donos daquela empresa, eles foram, né, culpabilizados, eles entraram no dolo eventual. Né? Por quê? Porque eles sabiam que aquilo poderia acontecer e não fizeram nada. Isso precisa acontecer com as plataformas também. Não só uma questão financeira, mas eu acho que eles precisam ser culpabilizados, porque somente dessa forma eles vão passar a colaborar. E se não tivermos a colaboração das plataformas, a gente vai caminhar para um abismo. E eu, se me permite, eu acho que a segunda sugestão para o gestor público, nós precisamos de um banco de perfilamento criminal. A polícia precisa entender por que pessoas fazem o que fazem. E temos que trabalhar aí com psiquiatras e psicólogos forenses. E não se trata daquela questão de Lombroso, que você vai medir a testa, o olho, mas entender por que é que... Porque nós temos pessoas que são ruins, nós estamos falando de jovens muito perversos, né? Pessoas que a gente erradamente chama de monstros, e quando você coloca na qualificação de monstro, você tira a qualificação humana. E nós estamos falando de humanos muito ruins. E temos que entender, porque se você tiver um banco unificado nacional,
você vai conseguir ajudar a polícia a trabalhar de forma muito mais eficiente. Eu posso te dizer que vários desses mentores estão em cidades pequenas no interior do Nordeste, aonde, se tiver uma delegacia de polícia, a gente fala, olha, graças a Deus tem, mas o que, que tem mais lá? Como é que a gente ajuda aquela delegacia? Como é que aquela delegacia consegue se conectar com o Rio de Janeiro, consegue se conectar com São Paulo, consegue saber quais são esses agressores, a idade, o modus operandi, o que, que eles têm em mente? Então, assim, porque muitas vezes eles são muito espertos, né? E eu vou dizer isso aqui, eles são extremamente manipuladores. Eles vão, inclusive, né, falar, não, mas isso aqui é só uma brincadeira. No começo, deputado, eu achava que tudo era uma brincadeira. Hoje, nada mais é uma brincadeira. Nada é uma brincadeira, porque a brincadeira acaba na morte de pessoas. Que aí é o, né, vamos dizer, que é o ápice do crime. Que é o que eles desejam, é o que eles querem. E essas pessoas precisam ser paradas. E me deixa muito triste saber que esses jovens todos vão começar a vida dentro do sistema prisional. Seja ele a Fundação Casa, seja ele uma penitenciária. Porque é para lá que eles estão sendo levados. O que eu tenho, o que eu tenho de conhecimento é que os juízes, para os menores de 18 anos, ele está aplicando a pena máxima, que é essa pena de 3 anos, né? E sabe-se lá o quanto tempo ele vai ficar lá. Nós temos aí até o caso do Champinha, que entrou com 17, com 35 ainda não saiu. Então, assim, é tudo muito triste, é muito grave, mas eu acho que a regulação das plataformas, isso é urgente, urgente, urgente. É lógico que nós estamos falando com empresas bilionárias que não têm interesse nessa regulação, não têm interesse nessa colaboração, mas elas precisam colaborar. Nós não estamos falando de fake news, nós estamos falando de crimes gravíssimos. E eu acho que a coisa que é mais importante, essas meninas que estão sofrendo, elas podem ser filhas de deputados, netas de deputados, sobrinhas de deputados também, né? Então, assim, o crime está em todas as classes sociais, não está restrito a uma classe de vulnerabilidade. Nós encontramos meninas com alto poder aquisitivo, como infelizmente também encontramos meninas que estão em situação de extrema vulnerabilidade. Os agressores, a mesma coisa. E por fim, a gente precisa ter uma política pública para combater o analfabetismo digital das famílias, dos pais. Eu tenho dito muito, eu sei que é muito complicado, é um mundo de plataformas, é um mundo de aplicativos, mas se você tem filho, você precisa se debruçar ali, precisa entender onde seu filho está. Precisamos da ajuda das psicólogas, né, para que expliquem o que, que está acontecendo, né, com essa camada de pessoas. É isso. Me coloco aqui à disposição para continuar ajudando todos vocês e principalmente essas meninas que mexeram demais comigo, mexeram com o meu coração. Eu deixei o meu trabalho de lado para poder efetivamente ajudar essas adolescentes, essas crianças de alguma forma. Bom, muitíssimo obrigada. Eu quero mais uma vez agradecer aqui a doutora Carolina Carvalho, a doutora Helena Rossi, a nossa queridíssima Carla Albuquerque, tão contundente, mas tão importante a sua fala. E, deputado Gusparo, deseja fazer alguma consideração? Está me ouvindo? Sim, deputada Marta Reis. Só antes de encerrar, o tempo todo que eu vi aqui relatos que essas pessoas estão dedicadas a esse tema, e a Assembleia durante décadas se dedica mais especificamente à violência, não do mundo virtual ao do mundo real, e a gente chega num momento aqui que o tema violência é dominante no nosso estado, onde 1.417 comunidades são dominadas pelo narco e pelas milícias, e a gente ouve os depoimentos de hoje e a gente verifica que o crime cibernético pode ter proporções muito maiores do que o crime do mundo real, do mundo físico. Até hoje, os parlamentos, a sociedade em si, a não ser essas poucas pessoas que estão se dedicando a esse tema, estão praticamente
inerte em relação a esses fatos, né? Porque são crimes que se cometem dentro das casas das pessoas, né? E de uma forma muitas vezes oculta. Se as nossas polícias também hoje não conseguem fazer enfrentamento do crime tradicional, que fará do crime cibernético? Então, acho que a deputada Marta Rocha está mudo, deputada. Quê? Repete a última frase que congelou, por favor. Eu estou dizendo que essa CP que Vossa Excelência preside, tendo a deputada aqui no Parlamento Fluminense histórico, de exatamente levar para o plenário e para as autoridades dos estados e as autoridades nacionais a gravidade do problema que nós estamos vivendo, né? E muitas vezes com uma complacência de nós todos. Fala aqui, as filhas dos deputados, as filhas netas dos deputados, sério, eu vou muito mais além, as filhas e netas de qualquer cidadão, qualquer que seja o cargo que ele tenha nessa república, seja já ele um cidadão importante, do ponto de vista das elites de comando ou não. Eu acho que é de uma gravidade imensa o que a gente tem aqui, sabe? E a reunião de hoje mostra claramente como essa questão tende a se agravar com uma velocidade imensa. As sugestões propostas pela doutora Carla Albuquerque, umas duas mais fortes, né? A regulamentação das plataformas, que já tinha sido discutido em outras reuniões, bem como o banco de perfilamento, possivelmente vão se transformar num dos motes aqui da CPI, com a excelência que eu meu agradecimento por tudo que eu. E a gente também agiu um pouco para botar mais luz e o problema do nosso país, doutora, não é leis, porque leis, cá entre nós temos em excesso, é fazer com que essas leis de fato e efetivamente funcionem. Muito obrigado. Apenas para contribuir também na fala do deputado Luiz Paulo, essa CPI, ela também está recebendo nas próximas semanas as parlamentares que atuam na Procuradoria da Mulher. E é uma tradição dessa casa, quando se identifica questões que não são referentes à nossa competência do legislar, esse tema é também encaminhado à Câmara dos Deputados, o resultado dessa CPI. Então, acho que a gente pode, de alguma maneira, estar contribuindo também para isso, né? De alertar sobre a necessidade da mudança da lei, alertar sobre algumas providências a serem tomadas, seja a nível estadual ou a nível nacional, né? Então, acho que a gente tem a possibilidade de ter um bom diagnóstico e, a partir desse diagnóstico, fazer aí as sugestões necessárias para o enfrentamento do problema. Então, agradecendo mais uma vez a Carla Albuquerque, a Carolina Carvalho e a Helena Rossi, a todos aqueles que nos acompanham pela TV Alerj, pois não, Helena? Desculpa interromper o encerramento, só para agradecer mais uma vez pelo convite, essa riquíssima reunião, e dizer que nós do projeto Mulheres com a Tua Voz gostaríamos muito de continuar essa conversa, principalmente com a doutora Carla Albuquerque, com a deputada Marta Rocha, se a gente puder depois algum momento trocar contato para continuar, né, até para pensar saídas, né, para além das leis, pensar formações, políticas públicas, a gente gostaria muito de ter essa oportunidade. Muito obrigada. Eu vou pedir para a nossa assessoria, com a autorização de vocês, não só passar o meu telefone, mas também passar os telefones das demais. Tá bom? Então, doutora Carla, quer fazer mais alguma observação? Por favor, eu me... Não,
Só para dizer que eu fico à disposição, pode ficar também com os meus contatos, eu vou adorar poder colaborar. Enfim, eu tenho aqui um riquíssimo material, né, de depoimentos de vítimas, né, isso tudo está guardado e armazenado para que a gente possa estudar, inclusive entender o que está acontecendo. Então, me coloco aqui à disposição para ajudar, para contribuir com o estado do Rio de Janeiro, que é um estado para mim também muito querido. Eu tenho casa aí também no Rio, eu estou todo mês no Rio de Janeiro, e moro, apesar de morar em São Paulo, mas quero contribuir aí com todo o Brasil, com essas vítimas. E é muito importante, sabe, que vocês, que todos nós venhamos ajudar essas meninas. Elas, pela primeira vez, elas me disseram: nós estamos sendo ouvidas, nós ficamos muito tempo invisibilizadas, ninguém acreditava no que nós estávamos passando. É muito difícil para uma menina não é uma mulher, né, uma mulher adulta e madura, que sabe sair de uma solução ali, de uma situação de perigo. Então, ela se coloca, às vezes, muitas vezes, numa situação de perigo e não sabe como sair dali. Então, ela precisa de ajuda. Os pais dessas meninas precisam da nossa ajuda também. E eu conto aí com os nobres deputados, deputadas, porque o trabalho de vocês é importantíssimo para que vocês, né, como muito bem disse o deputado, nós não precisamos de mais leis, mas que as leis sejam aplicadas e talvez algumas reformuladas. Mas fica aqui toda a minha autorização para que vocês troquem aí os contatos. Eu vou gostar muito de poder continuar ajudando também. Obrigada. Então, nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente reunião e agradecendo a todas e todos que nos acompanham pela TV Alerj. Bom dia.